sentindo uma treta. Get ready for the next match. Round 1. Fight. Errou! Hora do show, porra! You win. Round 2. Fight. Já avisei que vai dar merda isso. Hora do show, porra! Não consegue, né? Não vai dar! You win. Get ready for the next match. Round 1. Caralho, maluco, é brabo. Vai morrer. Ai, que burro, tá zero pra ele. Vai morrer. Achou que eu tava brincando? Vem pro fio. Vem afobado aqui, não. Vem pro fio. Tá saindo da jaula, moto, porra. Seu ferro ela! Seu zoreiudo! Que fodeu! Olá, Marilene! Isso é uma bichona! Eu não entendi o que ele falou. Round 1. Fight! Errou! Hora do show, porra! Morre, porra! Não consegue, né? Não vai dar! Morre! Um miserável, é um gênio! Se fodeu! Seu ferro ela! Seu zoreiudo! Se fodeu! Churrasqueira controle remoto! Aperta o número 1, liga! Ligou! Puta vida! Round 2. Vai morrer. Caralho, o maluco é brabo. Get ready for the next match. Round 1. Fight. Hora do show, porra! Morre, porra! Não vai dar! Se fodeu! Seu ferro ela! Seu zoreiudo! Tá saindo da jaula, moço, porra! Vem tranquilo! Vem afobado aqui não! Se fodeu! Round 1. Round 2. Fight. Vem afobado aqui não!
maluco é bravo. Porra. Achou que eu tava brincando? E quem disse que isso é problema meu? Tá saindo da jaula o moto, pô! Todo mundo morreu! Acabou!